Gente, vou mostrar pra vocês agora o que que eu peguei no mercado. Basicamente foi produto de limpeza e algumas coisas pra me fazer uma sobremesa, que eu prometi pra vocês que ia fazer, indicação pro Natal. Começando aqui, eu peguei esse tira-manchas, que é um alvejante, né? Que importa. Tira-manchas sem cloro, da marca Brilhante. É como se fosse o genérico do Vênus, né? Que ele tava mais em conta. E como eu uso sabão em pó dessa marca, eu gosto, então eu peguei esse aqui pra testar pra ver se é bom. Esse kit aqui econômico da marca Azulim, tá vendo? Vem quatro frascos, tava por, se eu não me engano, R$ 9,90. E eu já usei dessa marca, é bom. Amaciante, eu peguei esse daqui, o Downy concentrado, gente, eu adoro Downy. E dessa vez eu peguei o mais intenso. A primeira vez que eu vou usar ele, gostei do cheiro, testando lá na hora. Vamos ver usando na roupa. Sabão em pedra, eu conheço como sabão em pedra, mas tem gente que chama de sabão em barra, né? Aí eu peguei dessa marca Barra. Esse aqui vem com amaciante. Peguei esse cheirinho aqui pra me botar no banheiro. Tá vendo? Ele é da marca Bon Ar. Aquele aparelhozinho que de tanto em tanto tempo vai soltando o cheirinho, tu programa pra ir soltando o cheirinho, que é pra me botar no banheiro. Aí peguei esse aqui, já vem com a fragrância Campos, que é? Campos de lavanda. Aí depois, quando acabar a fragrância, acabar o cheirinho, é só comprar o refil, não precisa comprar o aparelho. Aí aqui, cotonete, comprei três, porque aqui em casa a gente usa muito, só que tá faltando um aqui, que as crianças já colocou um lá no banheiro. Kit de shampoo e condicionador da Elseve, da linha Cachos. Muito bom. Cabelo da Clarinha, ficou legal esse daqui. Uma dica aí, ó. É bom, barato. Desodorante, peguei esse um enrolão Rexona, que esse aqui é pro Marcelo. Esse aqui eu peguei com cheiro mais simples, básico, para colocar no banheiro. Porque aí cada um tem seu desodorante. Eu sempre deixo um no banheiro pra emergência. Então, de repente, se vir alguém precisar, já tem no banheiro. Detergente, peguei três, porque aqui em casa ainda tem. Peguei da marca IP. Sabão em pó. Também da IP, Chique São IP. Esse aqui era o que tava com preço melhor. É, absorvente. Gente, adoro absorvente dessa marca. Ele é baratinho. É dois e pouco, três e pouco. E é bom. Aí peguei esse. Algodão. Sabonete líquido, que é pra colocar em cima da pia do banheiro. E pasta de dente. Peguei três. Vou usar. De produto de limpeza, eu que me lembro foi só isso, não tem mais nada não. Agora vou mostrar as outras coisas. Aí aqui, que é da parte comida, né? Alimentício, vamos dizer assim, que não é produto de limpeza, foi só isso, mais nada. É gelatina, que eu quero fazer aquele mosaico de gelatina. Então peguei três, quatro sabores. Eu queria azul, mas não peguei. Não lembro se tinha azul, nem lembro. Tem corante de comestível? Ah, não, não gosto de fazer com corante muito. Não gosto muito de usar corante na comida, não. Aí peguei a gelatina, peguei uva, que é pra fazer a sobremesa, que eu prometi pra vocês. Um pacotinho de mistura pra bolo, de cenoura. Eu gosto dessa marca, fica bom o bolo. Um pacote de Nescau, peguei assim o saco, porque eu tenho uma lata. Creme de leite, tava R$ 1,99, então peguei bastante, porque, 1,99? sim, aproveitar, né? Tava A com crédito, então. promoção. Peguei bastante caixa de creme de leite, porque as receitas que eu vou fazer vai precisar de creme de leite. Então já peguei sobrando para deixar aqui em casa. Leite condensado, peguei dois. Um pacote de café. E um filtro de café. Só. Aí E não bebe café. tudo isso deu R$ 255,61. Só esse pingente de compra, gente. Tudo. Gente, hora de fazer a sobremesa que eu prometi pra vocês no vídeo organizando os armários. Eu mostrei pra vocês uma sobremesa com uva, que eu falei que iria provar, que a Mariane fez. Eu falei que ia provar. Se fosse boa, se desse certo a receita que ela fez, eu iria vir aqui trazer pra vocês o passo a passo pra ser uma sugestão de sobremesa pro Natal. E ficou uma delícia, tanto que não durou 24 horas aqui em casa, acabou muito rápido, porque é muito gostosa. E ela leva poucos ingredientes, é rápido, prático de fazer.
A receita basicamente são dois cremes com uva. O primeiro creme, primeiro vai um creme branco, depois um chocolate por cima, derretido, uma ganachezinha. Então é, pro primeiro creme, pro creme branco, você vai precisar de uma caixa de leite condensado, duas caixas de creme de leite, uma xícara de leite em pó. Eu tô usando o Ninho porque aqui em casa já tinha um Ninho e então eu vou usar ele, mas pode ser qualquer leite em pó. E pra ganache, chocolate derretido com creme de leite. A Mariane falou que no creme do chocolate, ela foi colocando o creme de leite no olho. Ela foi olhando ali a textura que tava e foi vendo a quantidade que precisa. Ela não colocou uma caixa. Foi menos da metade de uma caixa que ela colocou. Pra ficar mais... um pouquinho mais durinho, né? E ela usou um tablete desse e meio. Porque essa daqui é aquela barra grandona de 1 quilo. Essas barras que é próprio de confeitaria, sabe? Que eu compro assim pra fazer receita. Então ela usou um tablete desse e meio. Aí o que eu vou fazer? Eu vou cortar aqui, vou pesar pra poder falar pra vocês quantas gramas que deu. Que aí vocês conseguem comprar naquela barra pequena, tradicional, que vende no mercado. E uva, lógico. Eu vou usar essa daqui, a uva roxa. Porque eu prefiro essa daqui, eu gosto dessa daqui, eu acho ela mais docinha. Mas você pode usar uva verde, o ideal é que ela esteja sem caroço. Eu já compro a uva sempre sem caroço. Mas se você compra a uva com caroço, é só você partir no meio e tirar o caroço. Pra quando você comer a sobremesa, não correr o risco de comer o caroço junto. Vamos lá, vou começar pelo creme branco. Já vou lavar a uva, deixar ela reservada, lavada. Aí o creme branco é só misturar todos os ingredientes na panela, levar no fogo e ficar mexendo. O ponto é antes de virar brigadeiro, ele tem que ficar um creme, ele não pode ficar duro. Vou começar a preparar, peguei aqui uma panelinha, vou colocar todos os ingredientes na panela, misturar e levar ao fogo. Misturei bem todos os ingredientes, né? Os três ingredientes. Aí trouxe agora pro fogo. Coloquei assim, ó, foguinho baixo. Pra eu poder terminar de misturar e dissolver aqui o leite. Pra não ficar cheio de pedaços. Aí o que que eu vou fazer? Ficar aqui misturando até pegar uma consistênciazinha de creme. Não pode ficar duro igual brigadeiro. Ele tem que ficar como se fosse um cremezinho só. Um pouquinho mais grosso, mais cremoso do que tá aqui. Como se fosse praticamente um brigadeiro de colher. E tô aqui ainda um tempão mexendo. Aí acontece igual brigadeiro, quando vai fazer brigadeiro, que ele primeiro amolece, fica bem aguado pra depois pegar a textura. Então, tá acontecendo a mesma coisa. Só não pode parar de mexer, porque se parar de mexer, ele vai criar aquela crostazinha no fundo e nas laterais. Aí fica assim, ó, raspando as laterais e o fundo pra não criar aquela crostinha e queimar. Aqui, ó, raspei as laterais agora, como é que fica na colher, tá vendo do lado? Senão vai queimar, vai criar aquela camadazinha e vai queimar. Vai ficar raspando, mexendo. Começou a engrossar, a gente tá vendo, ó, vai ficar igual um mingauzinho. Depois, quando esfriar, ele vai ficar mais durinho. Ó, falei que não podia parar de queimar, senão ia dar rapinha, tá vendo? Essas pontinhas, porque começou a dar rapa. Ó, esse é o ponto. Desliga, porque na hora que esfriar, ele vai endurecer mais, por causa do leite em pó. Então,
Então, se deixar ele ficar muito duro, quase que no ponto de brigadeiro, quando ele esfriar, ele vai ficar mais duro ainda. Ó, é um creme. Agora desliga, reserva e vamos para o próximo passo, que é derreter o chocolate. Vou pesar aqui o chocolate para falar para vocês qual é a quantidade que eu vou usar. Parti aqui o chocolate, melhor, farelei ele todo. Ó, um pedaço inteiro e meio. Aqui tem uma metade esfarelada, não parece, mas tem. Aí peguei aqui minha balança, ligar ela, vou fazer a tara, pronto, gente, que eu trouxe em pesado. Aí, deixa eu pesar aqui pra vocês, pra ver quanto vai dar. 137 gramas, acho que duas barras de chocolate daquela tradicional, vamos botar assim, duas barras, daquela que vende no supermercado. Uma barra e meia, que eu acho que aquela barra vem com 90 gramas, não é isso? Então, uma barra e meia daquela que vende no supermercado. Se você quiser com bastante chocolate, você faz com duas barras. Aí, agora eu vou levar no micro-ondas pra derreter. Mas pra facilitar o derretimento, eu vou picar esse chocolate. E vou fazer do jeito que eu vejo o pessoal na internet fazendo. Já derrete junto com o creme de leite, pra facilitar. Chocolate picado. Agora eu vou colocar o creme de leite. Vou colocar aqui meia caixa pela quantidade de chocolate que tem aqui. Porque senão na hora que a gente colocar esse chocolate lá na uva, no nosso creme branco, se ele não tiver com creme de leite, ele vai virar aquela crostinha. Eu quero que ele fique cremoso, não quero que ele faça crosta. Coloquei meia caixa. Agora eu vou levar no micro-ondas. Vou colocar 30 segundos, mexe mais 30 segundos. Olha, gente, 30 segundos, já derreteu bastante. E eu acho que eu vou ter que colocar mais chocolate, não sei não. Mas acho que eu coloquei muito creme de leite. Só que ainda tem uns pedaços que estão duros, que estão grandes. Vou colocar mais 15 segundos, só para poder aquecer mais um pouquinho e derreter esses pedaços maiores. Pra não correr o risco de queimar o chocolate. Porque o chocolate tem isso, né? Ele queima. Ai, muito mais prático derreter assim, gente, com creme de leite já. Nossa, muito melhor. Já perdi tanto chocolate derretendo no micro-ondas assim. Porque eu deixo tempo demais, aí queima. Deixei mais 15 segundos lá no micro-ondas, desliguei. Agora eu vou mexer bem aqui, porque ele tá... Como se fala? Ele tá quente, então se ainda tiver algum pedacinho, vai derreter com o calor do chocolate. E olha que bonito que tá esse chocolate, gente. Eu até esqueci de falar pra vocês, mas o chocolate que eu tô usando é o amargo. Ele não é meio amargo, ele é amargo. Porque eu prefiro chocolate assim. Chocolate bem amargo, quanto menos açúcar pra mim melhor. Só que como aquele creme ele já tá bem doce, porque o leite em pó é doce. Olha como, ó, tá esfriando, tá vendo como é que tá engrossando mais? O leite em pó é doce e já vai uma caixa de creme de leite. Então se a gente colocar um chocolate muito doce por cima, eu acho que fica enjoativo. Então tu pode colocar meio amargo se você gostar. Se você não gostar, usa o leite mesmo. Ou então coloca uma barra meio amargo, uma barra o leite, só pra poder quebrar o chocolate. Agora vamos para a parte da montagem. Bom, gente, agora pra montagem é a parte mais fácil. Se é que tem parte difícil nessa receita. A gente vai pegar uma travessa, um pote, onde você achar que vai ficar melhor. Se quiser, pode fazer na taça, acho que vai ficar muito bonito também. Dá pra fazer nos copinhos, tacinhas de porção individual. Vai colocar a uva aqui. Vou pegar as uvas, vou soltar, que já tá lavada. Chega a tá molhada ainda. Vou colocar a uva aqui dentro. Ah, qual a quantidade de uva? O que seu coração mandar. Então, vou colocar bastante uva aqui no fundo. Como a minha uva já é sem caroço, então eu vou colocar ela inteira, não vou partir.
Se você quiser, você pode partir. Se por acaso sua uva tiver com caroço, você pode partir. A minha já é sem caroço, então eu não vou partir, não. Porque aí quando você parte, você consegue tirar o caroço, né? Ou então, se você quiser partir para poder fazer a uva render, então vai ficar mais bandas, né, de uva aqui. Mas eu vou fazer com ela inteira mesmo. Tá bastante uva no fundo, porque tem bastante creme, então vamos colocar bastante uva. Ó. Fiz o fundo todo de uva. Ah, mas eu não gosto de uva. Pode fazer com morango, pode fazer com outras frutas que você quiser. Depois, vou colocar aqui o creme branco por cima. Vou deixar um pouquinho separado que eu quero fazer numa porção individual. Ver se vai ficar legal. Espalha bem o creme por cima da uva, para poder ele penetrar aqui entre as uvas. Deixei um pouquinho aqui, não sei nem se vocês vão conseguir. Ai, gente, agora que eu tô vendo que tá estourando. Ai, gente, desculpa aí que tava estourando a iluminação. Deixei um pouquinho aqui no creme, um pouquinho de creme aqui na panela, que eu vou fazer numa porção individual. Vou mostrar pra vocês. Ó, espalhei bem o creme aqui por cima da uva, da fruta. Não gosta de uva, usa morango, usa outra uva. Dá pra fazer com manga, abacaxi. Usa a imaginação aí. E você pode adaptar pra fazer com a fruta que você quiser. Depois disso, só vim aqui, ó, e jogar a ganache por cima e espalhar. Fiz a mesma coisa aqui, ó, com a ganache, reservei um pouquinho, bem pouquinho, para poder fazer uma porção individual. Aí aqui por cima vocês podem decorar com leite em pó, polvilhar leite em pó aqui em cima, né, peneirar. Pode colocar raspa de chocolate, pode colocar uva, eu vou decorar com uva. Vou partir a uva aqui ao meio e colocar aqui. A Mariane decorou com a uva e eu achei que ficou legal. Então... vou colocar a uva aqui, ó. A partida. Acho que ficou bonitinho. Bom, podemos perceber que decoração não é o meu forte. Mas enfim, vocês decoram aí do jeito que vocês acharem melhor. Aí coloquei uma uvazinha partida aqui no meio, que não ficou muito bonitinha, mas importa que tá gostoso. Aí agora... vou levar na geladeira por no mínimo 2 horas. E depois tá pronto pra poder comer. Olha as camadas como fica, gente. Coisa linda. Olha. Que delícia. Já dá pra comer assim, gente. Ó. Colherado. E é uma opção muito prática, rápida pra você fazer no Natal. Pode adaptar na fruta que você achar melhor. E você consegue fazer uma sobremesa deliciosa para sua ceia de Natal. Tenho certeza que vocês vão amar essa receita. Façam aí, depois me contam. Olha que linda que ficou essa porção na taça. A porção individual. Você pode fazer na taça de sobremesa. No caso, essa daqui é taça que a gente iria usar para água, para suco, pro dia a dia. Tá vendo? Só tem que limpar aqui a borda que eu não limpei. Mas fica lindo. Aí, essa eu coloquei leite em pó por cima, tá vendo? Essa daqui ficou simplesinha, só com uma uvazinha aqui. Essa eu já coloquei leite em pó. Aí poderia colocar a uva aqui na borda. Então, se vocês quiserem aqui também, pode fazer aquela camada de uva pra decorar bem, ficar bonito. E aqui eu fiz uma camada de uva, uma camada de creme branco, outra camada de uva e uma camada de chocolate. Finalizei com leite em pó. Tá vendo? Usando os mesmos ingredientes, fiz uma montagem diferente. Já é mais uma opção pra vocês. Tá vendo? E ficou assim. Delícia! Gente, essa foi a receita, essa foi a minha dica aí de sobremesa
mais uma opção aí pra vocês de sobremesa pro Natal. Eu espero muito que vocês tenham gostado aí de acompanhar o vídeo. Mostrei pra vocês aí um pouquinho no mercado, o que eu comprei, a receita, tá bom? Então, se vocês gostaram, deixa o like, se inscreve no canal se não for inscrito. E mais uma vez, vou pedir que eu sempre peço, deixa um comentário, curte e comenta. Dessa forma, você vai estar me ajudando muito a fazer impulsionar o vídeo, nosso canal crescer, nosso conteúdo ser entregue para mais pessoas. Então, eu te peço essa ajuda, colabora aí com o nosso crescimento, com o nosso trabalho. Se você puder, compartilha com alguém da sua família para poder fazer essa receita, essa sugestão. Indica o nosso canal para alguém. Dessa forma, a gente vai crescer. Eu conto muito com a ajuda de vocês, tá bom? É isso. Tchau. Até o próximo vídeo.